Não. Nós vamos sair de carro um pouco. Olha, a princípio nada. Não. Temos alguma coisa. Ó, traíra bonita. Traíra bonita. Vem cá. Vem cá. Calma. Calma, garoto. Ixi, tá só na beiradinha. Killer Shed na matadeira. Vamos ver se vai vir. Ai, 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 ai. Tá só numa garateta, mas ela não pule. Vem cá, garota. Vem cá, garota. Vem cá, garota. Não, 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 não. Tira o olho, rapaz. Aí, ó. Iha! Olha a cor dessa traíra, cara. Que coisa mais louca. Olha aí, ó. Caraca, hein? Magríssima, cara. Olha a cor dela. E olha só a deformidade que ela tem na coluna. Na espinha, sei lá como é que se chama isso. Aí, ó. Olha aí, ó. Primeira do dia. Olha ali quanto que deu. 46 por aí? Tá certinho aqui. 50 então. É? Passou de 50? Tá aqui o É, a 50. cabeça dela é de peixe grande mesmo. Era pra ser mais pesada, né? Puta, tá louca? Ela tá. Nossa, saiu na. Não, é pra ser traíra grande, ó. Cara, ela tá bem estranha, velho. Tá. Desse machucada. Mas tá comendo, né? Pelo menos isso. Vamos levar lá. Então, já que tu falou que tem mais comida lá, Aqui, ó. vamos levar ela pro outro tanque ali pra. O Arthur falou que tem mais comida. Cara, ela tá estranha, velho. Ela tá toda mole. Sei lá se ela vai aguentar uma vida toda ainda. Eu vi que pela cabeça era grande, mas não brigava, né? Estranho. Vamos levar lá. Bem melhor. Aí, ó. Bora. Vê, tá se mexendo bem, mas é estranho, né? Tá judiado. Sério mesmo que a senhora vai trazer lanche aqui no meio da pescaria? Sim. Nossa, muito obrigado, então. Obrigado. Aí sim, hein? O que que o cara vai dizer? O cara tá aqui pescando. Bem tranquilito. Aí o hotel fazendo aqui nos traz um café da manhã. Ah, não, aí é demais, hein? Aí é tratamento VIP, hein, Arthur? Oh, tá louco. Aí ficou demais agora. Só falta pegar um peixe agora. Pegar uma batidinha aqui, uma batidinha ali. Ó, galera, a gente tá pegando as traíras aqui. Quer dizer, sejam todos muito bem-vindos ao canal Solto Fish em Brasil. Não havia feito introdução ainda, então já estou fazendo aqui um peixinho. Nós estamos numa lagoa aqui perto do hotel Fazenda Massaranduba, que vocês já viram um vídeo aí no canal em outro momento. E a gente está buscando traíras aqui para levar pro tanque lá do hotel, para vocês poderem ir lá pescar. Beleza? Vamos levar essa aqui lá. Deixar lá na água para a gente depois transportar elas lá pro pesqueiro. Tá bom? Então segue aí. E vamos ver se a gente pega aí pelo menos umas 20 traíras para levar para lá. Valeu! Tem alguma coisa dentro do estômago, né? Não, mas comeu? Tá comendo bem, Tá né? comendo? Eu não liguei nem as câmeras, os caras já estão com uma cada um. Aí me quebra, né? Ô Felipe, barranco. Sempre vai do barranco. Não, tranquilo. Tô só testando a carretilha primeiro.
Ah, errou. Ai, errou duas vezes. Rapaz, nunca vi uma traíra errar duas vezes uma isca assim. Trabalhar bem lentinho aqui, ó. Vamos ver se ela entra. Sniper da matadeira levantando as traíras. Rapaz, ela deu duas erradas, hein? Vamos ver. Ah, que lindo ataque. Que bela batida. Vem. Bonita, hein? Boa traíra. Aí, galera. Eita, cabeçuda. Deixa lá. Ah, soltou. Brigou quanto quis, hein? Tô pescando com conjuntinho novo hoje pra mostrar pra vocês aqui, ó. Carretilha Shotokan da Daisen. Carretilha bacana, com 12 enrolamentos e carretel raso. Então você usa pouca linha nela, né? Tá com mais ou menos 60 metros de linha 0,23. Isso é o suficiente para uma pescaria dessa, né? E uma vara Ishidai. Essa aqui é de 8,16 libras, 5,7 pés. Uma vara de ação média. Bem bacana aí para usar com plugs. Beleza? Vamos ver se a gente levanta uma traíra aqui, ó. Um plugzinho aqui da matadeira. Vamos lá. Trabalhando bem perto da margem, que é onde a traíra gosta, né? Se botar um banco lá, todo mundo senta pra assistir. Oh, meu! Cara, ela fugiu da isca. Ela saiu, ela passou embaixo da isca. Era grande, mano. Você viu isso, cara? Ela saiu assustada da isca. Aí. Tá ligada ali no chão. Vou pegar ela em cima da... Cara, não é traíra, tá? Não é traíra, não. Não tem cara. Será que é? Não, pior que... Ah, era outro peixe que tava ao redor dela. Você viu que saiu um peixe correndo? Caraca, eu acho que era uma tilápia que ficou assustada. Falei que ia sair uma no plug. Aí, ó. Na sniper da matadeira. Foi bater justo a menor pra mim, né? Faz parte do show. Aí, ó. Vamos tirar ela aqui. Vem cá. Aí, ó. Vamos soltar ela aqui, galera. Pequenininha aí, ó. Vambora. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. O conjuntinho. O conjuntinho novo que eu tô utilizando. Aí, ó. Essa aqui é a carretilha Shotokan da Daisen. Conjuntinho que uso para plug aqui, ó. Uma vara Ishidai Daisen. 16 libras, 5,7 pés. Beleza? Um conjuntinho excelente para pescaria com plugs médios aí de 70 a 100. Ok? Tá aí. Carretel raso, pouca linha. Só o suficiente para uma pescaria dessa. Vamos lá, atrás de mais. Ó, tô como manda figurino, né? Tá difícil tirar uma, hein? Caramba! É boa.
Eu ia dizer sobre a vara e a carretilha, bateu na hora. Essa aqui é a Yoshi, rapaziada. Uma vara de 20 libras, 6 pés, de Shidai, a carretilha é uma Yoshi. Guria, só não solta, eu quero bater uma foto bonita, Chico. Vou puxar ela aí, tá? Boa, garota. Aproveitar pra te mostrar aí, já que tu tava filmando. Até achei que era maior pela briga da bicha, hein? Pegou certinho, nós vamos. Vamos soltar ela aqui. Vou trabalhar com calma nela aqui pra ninguém se machucar. Aí, galera, ó, mais uma. Essa aqui é um pouquinho maior que eu peguei. Pego no rato da Jog Life. Gosto muito dessa isca aqui também. Vamos lá, galera, fazer a soltura dela. Ah, tem que levar pra lá, né? Oh, não queria ter pego. A outra eu soltei? Não, ela saiu sozinha, né? Ah, velho. Que preguiça. Leva lá, tá? Não, eu vou lá. Vai lá. Só.